E daí que o Cleitinho tirou zero na prova? Olha quem tá ali. É o Maxi. Parece que é o nerd mais que o Cleitinho. Ele tirou 11, você acredita? Bora trollar ele. E aí, nerd? Que é? Você quer uma melancia? Como assim? Por que vocês fizeram isso comigo? Se prepara para revanche. Que criatura é essa do capiroto? Eu não faço a mínima ideia. E também não sei o que que é isso. Será que é o... Doeu. Parece que eu consegui pegar a revanche neles.